अगली बार मुकाबले का मन होना तो कुछ नया सीखे। हमारे पास और भी बहुत काम है, हम लोगों को जमीन करने के अलावा। A profissão das minas é... Abusadamente ela vai batendo, bum, bum, ela vai sentando, bum, ela vai quicando, bum, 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 ela vai batendo, bum, bum, ela vai quicando, bum, ela vai sentando, bum, bum, bum. Abusadamente ela vem batendo, bum, bum, ela vem quicando, bum, bum, ela vem tremendo, bum, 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 vem batendo, bum, bum, ela vem quicando.